caso de vocês é o mais lindo que eu já vi até hoje. É o destino. Nós nascemos um para o outro. Eu quero um amor assim. Aquele que uma vez encontrado não pode ser perdido. Esse amor desperta tudo que há de melhor em nós. O que vocês querem? Obrigado. Você era viúvo, né? Você teve filhos? Dois meninos. Eu tive uma menina. E sua mulher? Já esteve com ela? Como é que ela se chamava, Otávio? Júlia. Existia só encontrar, né? Júlia? A irmã Júlia? Por que você não me disse? Dilma, por favor, não fica assim. Como é que você quer que eu fique? Você não perguntou nada. A Júlia foi me receber. Eu quero ver. Você está sofrendo por antecipação. Não quero saber, tá? A gente não conseguiu ser feliz na Terra. E não vai conseguir ser feliz no céu também. Eu senti sua amargura. Você tá bem, Dinah? Tô. A gente sente quando alguém tá precisando de ajuda aqui. O Otávio tá preocupado com você. A culpa é dele. O lugar dele é do lado da mulher dele. Os sentimentos da matéria com o sentimento do espírito, Dinah. Dinah, eu tô tão sozinho, Dinah. Eu queria te ver. O Alexandre, eu tenho que ir ao encontro dele. Você não vai avisar ninguém? Dinah! Você tem certeza? Ela me contou e foi sozinha. Tanto te ver. Quem veio com você? Ninguém. Devia ter vindo com alguém. Esse lugar é muito perigoso. Eu não quero que nada te aconteça. Não por minha causa. Você tá preocupado comigo? Sabe? Quer dizer que você ainda gosta um pouquinho de mim. Você não sente raiva de mim? Por causa do que aconteceu. Fiquei furioso. Você não tem raiva, não. Bem pouquinho. Viu só? Tanta coisa que eu lembro e você não. Natal lá em casa. Esse vestido de Papai Noel. Barco e chapéu. A Tati, ela estava completamente fascinada. Ela não conseguia tirar os olhos de você. Me fazem mal. Lembrar as boas coisas não faz mal pra ninguém. Os domingos, o dia predileto da mamãe. Todo mundo reunido. Os irmãos. Aquilo que a gente sentia por eles. Morreu. Meu, acabou. Pela mamãe também. Pela mamãe também. Que gosta tanto de você. Ela tem chamado por mim. Você também tá sofrendo. Eu sinto que você tá precisando da minha ajuda. Resumo do capítulo 162, que irá ao ar no sábado, dia 26 de outubro. Natália pergunta a Otávio sobre a vida terrena e Dinah fica chateada ao descobrir que Júlia foi a primeira mulher de Otávio. Maroca sonha com Alexandre no Vale dos Suicidas. Alexandre pergunta a Samuel se ainda pode se salvar e ele diz que sempre há tempo. Andresa conta a Raul e Guiomar que está grávida. Guiomar fica emocionada com a notícia. Otávio tenta explicar a Dinah que não tem nada com Júlia, mas ela não o ouve. Alexandre chama por Dinah e ela vai ao Vale dos Suicidas sozinha. Alexandre a recebe com carinho. Agenor e Fátima visitam Theo em sua casa. Theo tem uma crise de amnésia. Tato reata o namoro com Bia. Igor demonstra a Carmen que está interessado nela. Agenor impede Elisa de sair de casa para visitar Theo. Fátima diz a Agenor que se ele não parar de perturbar Elisa, ela o deixará. Dinah relembra com Alexandre os bons momentos vividos em vida. Alexandre percebe que Dinah está sofrendo. Pois é, Dinah não aceitou muito bem o fato da Júlia de descobrir que a Júlia e o Otávio já foram casados. Ela ficou enciumada. Mas e aí, gente? Comentem aqui o que vocês acharam da chamada e do resumo do capítulo de hoje da novela Viagem, que está na sua reta final. Eu quero muito saber a opinião de vocês. E como eu sempre falo, né, gente? Se vocês gostam dos nossos vídeos, das nossas chamadas, querem apoiar o nosso canal, é muito fácil, é muito simples e o melhor de tudo.
é de graça. Então se inscreva, comentem bastante, porque o comentário de vocês gera engajamento aqui pro canal. Compartilhe o nosso conteúdo com seus amigos, seus familiares, para que mais pessoas conheçam o SOS Novelheiros e assim a gente consiga bater a meta de 10 mil, 20, 50 mil inscritos. Tá bom? Conto com a ajuda de vocês. Até o próximo vídeo e tchau!